Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento o resultado de reflexões e pesquisas que realizo acerca do universo e da cultura pertinentes e existentes dentro do Buguei. As minhas pesquisas sempre se embasam em pesquisas que são realizadas na parte cultural do Buguei, na parte marcial, na parte antropológica ou mesmo na parte relacionada à espiritualidade inerente dentro do Buguei. Essa semana eu trago para vocês uma reflexão que realizei nas últimas semanas acerca de ensinamentos já passados por Shidoshi que passaram por minha vida durante todo o meu aprendizado dentro do Buguei e que me ajudaram a moldar, né, a construir uma personalidade muito interessante dentro do caráter marcial dentro do Buguei. Essas reflexões elas se embasaram naquilo que vários Shidoshi já disseram, Shidoshi Jordan, Shidoshi Thiago, já disseram em aula, em cursos, em eventos, em palestras, né, no que tange a se criar um universo positivo, né, um ambiente positivo para todas as pessoas que se encontram realizando uma determinada atividade. Né. Tanto Shidoshi Thiago como Shidoshi Jordan já chamaram a atenção diversas vezes em cursos, né, em palestras, seminários sobre esse tema. Na medida em que muitas vezes determinada ambientação, determinada característica que a pessoa se coloca, né, como a pessoa se emana em determinado ambiente, como a pessoa se coloca em determinado ambiente, essa característica peculiar dessa pessoa, quando não muito bem trabalhada, acaba por contaminar todo o ambiente e prejudicar todo um trabalho que já estava sendo realizado, né? Na medida em que muitas vezes nós vemos um colega às vezes está um pouco triste, está um pouco bravo, está um pouco ansioso, né? Está com um sentimento não muito positivo e participa de uma determinada atividade em conjunto com outros colegas e isso acaba por contaminar todo o ambiente, todo um trabalho que está sendo realizado dentro daquele ambiente de prática, de treino, onde se espera sempre ter e se obter o melhor resultado daquilo que se é ensinado, daquilo que está sendo praticado, ensinado e muitas vezes passado pelos mestres mais antigos, né? Então, tanto Shidoshi Jordan quanto Shidoshi Thiago chamavam nossa atenção nesse sentido, uma vez que o próprio samurai japonês ele tinha que estar sempre muito bem condizente, muito bem consistente das suas, dos seus sentimentos, né? Eles davam essa exemplificação para a gente, falavam que para um samurai japonês, para um guerreiro japonês, para o japonês de um modo geral, aquilo que se passava na barriga do japonês não podia ser refletido na face desse japonês. E eles explicavam isso no seguinte sentido, né? Muitas vezes os japoneses passavam por fomes severas, por diversos tipos de provações oriundas de guerras, de uma lavoura ruim, né? Diversos tipos de fatores que acabavam acarretando esses dissabores para os japoneses. E os japoneses, nesse sentido, não buscavam refletir na sua face aquilo que o seu estômago sentia, né? Ou seja, na medida em que às vezes o estômago não havia visto comida por vários dias, a face deveria estar sempre calma, serena, sempre confiante e transmitindo uma sensação de paz e de confiança para aqueles aos quais estavam ao seu redor, né? Seja família, às vezes colegas de trabalho, colegas de labor. Né? Então, nesse sentido, Shidoshi Jordan, Shidoshi Thiago, Shidoshi Juliana, diversos Shidoshi já chamaram a atenção de mim, de outros alunos em relação a isso, né? Se tomar cuidado com a ambientação que se está criando em determinado ambiente de estudo, né, ambiente de prática, uma vez que nós devemos sempre trabalhar num ambiente positivo, né, numa forma positiva, ou seja, um crescimento sempre sustentável daquilo que nós estamos aprendendo, daquilo que nós estamos praticando, e se temperar, permitir seu corpo estar temperado com sentimentos que não sejam de caráter positivo, não sejam de caráter construtivo, acaba por não somente prejudicar ao indivíduo que está com esse sentimento em desequilíbrio dentro do seu corpo, mas também acaba prejudicando os demais colegas de prática de treino que não tem culpa nenhuma de que muitas vezes a pessoa não teve um bom dia, não teve aquilo que as expectativas dessas pessoas buscavam se atingiram, né? E as demais pessoas que estão naquele convívio não tem nada que ver com isso, né? Não tem culpa nenhuma de às vezes o colega estar bravo ou estar em desequilíbrio em um determinado dia, né? E por muitas vezes falava-se isso, né? Tomar-se muito cuidado com o tipo de ambientação que você busca ou que você traz para o treino.
e orientavam como formas de diminuir esses desequilíbrios antes do treino, a prática de meditações, a prática de exercícios que visassem deixar de fora do dojo, de fora do tatame, de fora do ambiente de treino, do ambiente de estudos, quaisquer sentimentos que pudessem prejudicar não somente aquele que estava em desequilíbrio, aquela pessoa que estava fora do seu padrão normal, né, de humor, e também buscar formas de se estar em equilíbrio e formas que pudessem contribuir para que o ambiente pudesse estar saudável para todos, não fosse um ambiente que fosse prejudicial às pessoas, porque por muitas vezes nós vimos que acidentes aconteciam, diversas coisas aconteciam, porque muitas vezes alguma pessoa carregava aquele ambiente, né? Ou seja, com raiva, seja com inveja, com qualquer tipo de sentimento negativo, que acabava por contaminar todo o ambiente, deixava o ambiente treino totalmente carregado, totalmente ruim para se praticar. E nós, enquanto alunos, sentimos isso, né? Vimos que o treino não rendia bem, aquilo que era ensinado muitas vezes não era compreendido da maneira adequada, né? Tinha-se muita dificuldade de compreender de maneira adequada aquilo que era transmitido pelos professores. E mais tarde, com mais experiência, nós fomos compreendendo através das explicações de Shidoshi, dos alunos mais velhos, que isso muitas vezes tinha que ver com o ambiente com o qual a pessoa se colocava dentro do dojo, né? Ou seja, às vezes uma pessoa deixava um ambiente tão carregado, tão negativado de energia, se nós podemos assim dizer, que era praticamente impossível estar naquele ambiente, tamanha densidade energética negativa que se encontrava no dojo, no ambiente de estudos ao qual nós estávamos inseridos. Então, nesse sentido, nós buscávamos sempre praticar e observar, tanto internamente quanto externamente, a melhor forma ou melhor caráter que se podia ter para que nosso treinamento, não somente o nosso treinamento, mas também o treinamento dos colegas, pudesse ocorrer da melhor forma possível, sem nenhum tipo de interferência, para que se pudesse ser cumprido aquilo a qual o professor ou o responsável por aquele treinamento havia planejado previamente, porque muitas vezes as turmas no caráter homogêneo, seja por níveis diferentes de aprendizado ou diversos outros fatores que tornavam essa turma homogênea, exigiam do professor que houvesse um carinho mais aprofundado para que a transmissão do conhecimento pudesse abranger todos aqueles que estavam inseridos naquele momento, né? E por muitas vezes uma característica individualista de determinada pessoa que não estava tão bem ou estava em um status ignorante naquele dia, isso acabava sendo prejudicado por esse caráter negativo da pessoa. Então, nós éramos sempre orientados a trabalhar, a exercitar a melhor forma de aprendizado, a melhor forma de comportamento, a melhor forma de humor para aquele ambiente ao qual nós estávamos inseridos, para que a prática pudesse ser saudável para todos e não algo prejudicial. Nesse sentido, cabe lembrar uma frase que Shidoshi trouxe frequentemente, Shidoshi Jordan trouxe frequentemente na sua última visita ao Brasil, que tudo aquilo que nós estávamos aprendendo, tudo aquilo que ele estava ensinando para a gente naquele momento, naquela etapa qual ele esteve aqui em visita recente, era algo que pudesse ser positivo, pudesse ser benéfico, e nunca algo que pudesse machucar ou prejudicar alguém. Ou seja, cada etapa de aprendizado, cada encontro, cada momento em que estamos juntos ou com o nosso professor ou com outros alunos ou com familiares ou em qualquer momento que a gente encontre com outras pessoas, deve ser sempre um momento construtivo, um momento que traga sempre algo benéfico e saudável dessa relação, desse encontro casual, que muitas vezes não é tão casual assim. Muitas vezes há diversos tipos de preparação e ambientações para que determinadas pessoas possam se encontrar em determinados dias, horários, determinados momentos, para que muitas vezes possa ser cumprido determinado preceito que muitas vezes tem origem kármica, né? Muitas vezes esse encontro vai resolver uma série de questões e trazer um novo horizonte de aprendizado, um novo horizonte de perspectivas e construções para essas pessoas que se encontraram nesse momento, né? Então é nesse sentido que trago esse vídeo essa semana para vocês, para que possamos refletir também juntos sobre esse tema, né?
ou seja, qual a correta ambientação que se deve ter em um momento de prática marcial, um momento de aprendizado, numa relação mestre-aluno, uma relação senpai kohai, para que essa ambientação, esses momentos que por muitas vezes são tão raros entre determinadas pessoas, entre um mestre e seu professor, entre um aluno mais velho e um aluno mais novo, que muitas vezes passa anos sem ter contato com um aluno mais velho, um senpai que o ensina diversos tipos de técnicas que vão fazer com que ele possa evoluir no seu aprendizado. Ou seja, esses encontros muitas vezes são tão raros que torna-se algo muito ruim, que isso seja maculado, né, que isso seja prejudicado por um desequilíbrio pessoal de um indivíduo que não soube trabalhar determinadas frustrações ou outros tipos de sentimento, e com essa frustração acaba prejudicando o aprendizado de todas as pessoas. Então, nesse sentido que trago esse tema essa semana para que possamos refletir, e caso tenha outros temas ou outras percepções com as quais possamos trabalhar juntos, que nos encaminhe para que nós possamos avaliar e trazer à tona outros temas que sejam interesses de todos, para que possamos sempre trabalhar em um ambiente positivo dentro do aprendizado do Buguei. Muito obrigado e até mais!